Já jogamos E4, D4 London. Agora E4 maníaco. Vamos lá. Gambitos. No Bit Rei já jogamos várias vezes. Vamos jogar o Gambito do centro. E C3. Vamos jogar o C4. Deu umas deslizando. Deu uma deslizou até D7 ali. Tá, então vamos lá. Joguei. D4 ele tomou, joguei C3, tomou, desenvolveu o Bispo. Isso aqui. Sacrifico dois peões aqui já. Cavalo F6. Eu não sei a teoria aqui. Talvez E5 já? Que música aqui é essa mesmo? Por que isso é na lista? Gostei do som. Eu não sei por que é na lista, essa música. Cavalo d2 é um pouco lento, né? Parece. Tinha que ser um negócio mais mais ativo aqui. E5. Se o cara jogar d5, eu tenho preocupações aqui. Não, para e5, d5, contra atacando meu bispo, né? Daí, cheque e c6, né? É, tu precisa dar uma b3 para tocar em f7 mesmo. eu tocar em F7. Ele tem D7 aqui, né? Ah, tá bom. Estamos no estilo maníaco aqui, tá bom. Sabe por quê? Para ele defender esse pior, ele tem que jogar um D7, que é um lance esquisito já. Eu acho que aqui o lance para ele correto, certeza, que é D5. Inclusive, eu tô pior depois de D5, né? Mas não foi bom, não, a B3. Será que é D5 o lance mesmo? É, D5 é bom aqui agora eu fecho o meu bispo, né? Quando eu tomo. Não, mas esse, esse não é bom, né? Ah, ele quer trocar as damas. Entendi. Ele tinha que jogar bispo D6 aqui. Ele tá claramente melhor. Ele tem um pior a mais. Desenvolve mais rápido que eu. É, mas nessa posição exata acho que não tá certo, não. Se eu mandar cavaleiro 2, vem cheque trocando as damas. Como estamos jogando maníaco, eu vou jogar rei D1 aqui trazer a torre pra cá. Ah, é verdade. Tem F por G7, né? E5, D5 é F e FG, né? Ele tem b 4 check ainda, na verdade. Mas aí aí tá ganho branco, tá certo. Não, tava caindo em G7. É, viajei. Vou jogar Rei D1. Ah, tamo melhor desenvolvido que ele, né? Podemos abusar um pouco aqui. Qual que é a ideia disso? Trazer a torre o quanto antes. E se eu tirasse o cavalo aqui, ele vinha trocar nas damas. Eu já o cavalo F3. Eu tenho a torre torreu na manga e bispo A3 também aqui na manga. E agora checamos. E agora já ficamos ganhando. Como é que o branco ganha agora? Como que o branco ganha? Ah, não ganha, na verdade, é, né? É, tá caindo em B7, que eu não tinha visto. Tava pensando em bispo 3 primeiro, depois dar uma B7. Melhor jogar bispo A3 primeiro. Ele tem C5 ainda, eu não posso tomar em passando, porque tá cravado, né? Eu quero tomar em E7 o bispo. Se jogar C5, eu vou ter que tomar em B7. E tá ganho, né? Vou pegar a torre. Luiz Soares tá apertando o possível engine no canal dele. Quem que é, Kaito? Manda a sua foca aí. Conhecemos, Não. A gente quer um pouco de intriga hoje aqui. É, C5, pois é. Quem que ele tá aí? Deixa eu ver. Quem que é? Foguete? Ah, eu sei quem. Eu já, já vi esse. esse nome. Agora eu vou tomar em B7, tomei assinar na torre e tô de olho aqui também. Ah, eu lembro de ter jogado faz muito tempo, porque um desses torneios no Paraná, acho que foi. Vem vagamente disso, desse nome. O maluco joga bem? Ah, normal, ele tá perdido já, né? Então, se ele jogar rock, Dummy 7 é até melhor, na verdade, eu acho. Bispo F3GF. Tome essa na torre e tô de olho no bispo aqui também. Tem uns mate aqui rolando daqui a pouco também, mas tem Dama D8 ainda, né? Então, agora. A gente faz? É, deu bis bispo, mas ele não tinha muita opção, né? Eu posso tomar a torre numa boa. Posso tomar a bispo também. Vocês vão me julgar se eu, se eu jogar da M7? Trocando as damas, não? É que o Dames, assim. Não sei que lance é melhor aqui, mas. Usando a cabeça aqui, o Dama 7 é um lance muito melhor. Na prática. <laughs> Porque Você já troca as damas. Você garante uma peça a mais sem nenhuma dor de cabeça. Você tem um peão passado forte aqui. O Dama 8 pode dar alguma dor de cabeça, o Dama vai ficar presa ali, né? Isso quando você tem o bispo a mais com segurança, é melhor do que ter uma torre a mais e um pouco de contrajogo, né? Vamos ver se tem um perigo do Dama 8. Parece que não tem, né? Mas sei lá, dama B6, dama C7 até pode ser. Dá uma jogada 8, vai. Vou fazer essa loucura e tomar a torre de graça. É, ele deixou a dama escapar aqui, né? Ele tinha um dama C7, talvez. Agora tem que trocar as damas. dama B7 ia é ser palhaçada, né? Também. Não, mas troquei e tomei a torre inteira ali, né? pô Fiz essa loucura completa de. Manter as damas por mais um lance. Uma das maiores loucuras da minha vida é já tomar essa torre em A8. Vocês não podem falar nada, né? E agora ele tem que trocar as damas, provavelmente, né? Torre 7 pode ser, talvez. Mas aí eu, da B7, eu dou uma 8. Não seria melhor. Não, cavalo C6 eu tomo, né? Não pode. Eu, eu tomo o cavalo em C6. Tá, vamos trocar as damas aqui. Vocês podem falar o que vocês quiserem aí, eu vou trocar as damas. Tô com uma torre a mais aqui. Vou jogar cavalo D2 e deixar trocar aqui mesmo. Sempre reina. Os instintos de cada um, né? Interessante, ele quer botar uma pressão aqui, eu vou jogar acho que Toy C1 mesmo É, simplificar ajuda, né? Eu não troco as damas porque eu gosto, é porque eu quero ser o mais instrutivo possível Pro pessoal que tá assistindo, só por isso Agora ele quer botar uma... Eu vou jogar Toys C2 mesmo, não tem nenhum problema, né? Eu acho Por isso é bispo C5, não tinha pressa Cavale 4, quero jogar no próximo lance. Valeu, DBS Tchadrez Bela, pelos 14 meses. Valeu. Mais de um ano. Isso aqui é um lance bem natural. Tô em c 2 né? Sai da cravada, controla aqui mais uma vez. Eu quero jogar Cavale 4, trocando tudo. Tomou ali. Vamos tomar de cavalo, pode ser? De cavalo, tá bom. Fumaça na água. Imagina o pessoal no YouTube assistindo, né? Eu mando um fumaça na água do nada, né? O pessoal acha que pô, esse cara tá muito louco da cabeça. né? Espaga dois. Eu vou ter que jogar torre D1, né? Não tem jeito. Trocando as torres. Hey Marco, how's it going? fumando na piscina. Pode ser também. É para simplificar para ir pro final, né? Vou jogar cavaleiro 3, vou trocar os cavalos. Ficou tá até um pouco estranho o cavalo F4 agora, né? Vamos tomar de peão. Vamos dar mate no bispo dele? Vamos jogar A4 pra fixar aqui. Ah, é, não. Pra jogar 2-C1, né? Pra pegar o bispo dele, né? Ficou preso o Bispo agora. Bispo do Fischer, é. Ficou preso. Ah, ele tem Bispo G1, né? Pra esquisitar o meu Rei G3. Deixa que ele vai abandonar. Ah, jogou o Bispo G1. O lance que pegava é meu pré-move ali. Trigo Pio, seguimos jogando. Deu boa. Tinha os matos mais curtos, eu acho, né? Mas tá bom. você ser cornetado, talvez, por causa desse finalzinho. Quase afoguei. Se não fosse o peão dele, né? Numa dessa, tá um peão em G5 na brincadeira ali. Vamos pra análise. 1052 já. Ah, que o cara abandonou rapidinho ali aquela. Tá. Vamos ver como é que foi a. O <laughs> parceiro do brother é cunhado. 95,5 ou 75,8? Bom, então jogamos o Gambita aqui, bem agressivo. Visto C4, tomou o cavalo F6. É, devia ter C5 o lance aqui, eu viajei aqui, né? Viajei. E5, achei que ele ia jogar D5, mas aí eu tomo ganha, né? Não, não ganha, na verdade. Não. não. Ah, porque troca as damas ainda, né? Não é tão claro isso. Ah, ele dá check primeiro, mas nunca que ele ia fazer isso. Né? Não, nunca ele ia fazer isso. Ele tá melhor ainda. Como é que é? Cavaleiro 6 não é bom, então. Mas esse cara é melhor de toda forma, não ganha. É, eu joguei esse, que é ruim. D5 tem que ser bom pra ele. E aqui Bispo D6 é bom pra ele, né? Porque ele bloqueia meu peão e desenvolve aqui, acelera o roque. Tem que acelerar o roque, esse lance não faz sentido da b 7 Mesmo que ele tá tentando jogar da B4, né? Rei D1 deve ser o um lance meia boca. Rei f filtra talvez fosse melhor, né? Rei D1, ah, tá bom. Eu erro só. Dama D6, eu desenvolvi com tudo aqui. Cavalo F3. Bispo G4, aí cheque. Bispo 7 aí a 3. Primeiro forçando C5. E agora dá uma B7. Tô de olho aqui. Tô de olho ali. Ele tomou, tomou. Rock, e aí dá uma 8. Ele acha os dois lances muito bons. Tanto da B7 como da M8. Isso aqui na prática é muito melhor. Esse é o lance que eu faria sem pensar. Mas dama 8 ele gosta também. Eu voltei a dama. Trocamos e aí é tranquilo, né? Cavalo D2. Desenvolver as peças. E aos poucos você vai tentando causar... Provocar algumas trocas, né? E2. E aí trocamos, né? E aí o bispo dele ficou preso com o F4. Re F2 para não deixar nem aqui, nem aqui. Eu fui coletar o bispo dele. É, eu, eu, fiz, eu fiz um pouco de palhaçada aqui jogar uns pré-moves aqui. Mas aqui o mais simples é você tomar esse peão e coroar. Lembra que eu falei? Em todos os, Quase em todos os finais, o seu plano vai ser coroar seus peões, né? Então aqui era melhor vir pegar esse e coroar o peão log e da mate, né? Tentei fazer uns pré-moves aqui pra fazer uma graça. fui tentando espremer o rei dele, né? E eu fui avançando o peão. Aqui tinha os matos mais rápidos, com certeza. Ah, tinha mate 1 aqui, né? Aqui é F por G5 afoga já, né? Mas F5 tá bom também. E aí F7 mate. É.